Como é que é, pessoal? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e sejam bem-vindos ao review do Zoro V3 e do Kaido V2. Estou bastante entusiasmado porque só de olhar para a arte do Zoro é qualquer coisa, ok? Se vocês estão a seguir o anime, esta cena é a cena que ele está a lutar contra o Killer e ele usa o Purgatory Onigiri, que é um momento épico no anime. E que eles tornaram esse momento numa lenda para o One Piece Treasure Cruise. Este Zoro é fenomenal. Nós vamos falar sobre o Zoro, vamos falar sobre o Kaido e vamos falar também sobre os re-recruits que vão sair na Sugarfest deles, ok? Ele vai sair apenas no Japão por agora, há de sair no Global eventualmente, mas por agora vai ser todo disponível no servidor japonês. Em termos de habilidades, temos aqui o Zoro, como vocês podem ver a arte dentro do jogo. Temos aqui também do Pirate Rumble. Vai ser um Dex Slasher Driven, ok? Nada demais. O cooldown vai dar max combo mid break a 13 turnos, 2044 de ataque, 4780 de HP e 372 de recovery. Vai ter Sword Resistance, vai ter Enrage e vai ter cooldown special. Portanto, é normal, diria num special que ele usa, diria que é normal. É também Super Type de Dex, já vamos falar sobre isso. Quanto ao capitão, temos um capitão para Dex, que também pode ser Rainbow, ok? Portanto, ele dá ataque 4.5 a Dex, dá não Dex 4 vezes de ataque, dá HP 1.5, isto é muita vida, ok? É muita vida mesmo. Reduz 10 turnos de bloqueio especial na equipa. Portanto, à semelhança desculpem, do Shanks Crew, não é a mesma coisa, mas vai dar ao mesmo, ok? Portanto, Special Seal é quando bloqueiam o vosso especial, ele resiste 10 turnos disso só como capitão, ok? Está na moda agora fazerem isto nos capitães, e é sempre, porque é um bónus, ok? É um bónus. Depois, quando o total de dano acumulado que vocês receberem passar os 20 mil, portanto, quando vocês receberem mais de 20 mil de dano, ele, em vez de 4.5, dá 5 vezes ataque aos Dex, continua com os 4 aos outros, ok? E no princípio de cada stage corta a vida dos inimigos por 20%, ok? Portanto, no início de cada stage significa que é antes dos inimigos meterem barreiras, é antes dos inimigos meterem buffs, debuffs, etc, etc. Portanto, é garantido que vocês cortam a vida dos inimigos por 20%, que é semelhante ao Kaido, ok? Portanto, como capitão, fantástico. Gostava que eu aqui, depois de receber mais de 20 mil de dano, aumentava os decks para 5 e aumentava os não decks para 4.5, mas 4 vezes não é mal de todo, ok? Portanto, ele vai brilhar, é mesmo contra conteúdos que vocês estão a usar muitos decks. Gosto do facto de vocês podem usar characters que não sejam decks, não precisam de usar, desculpem, de me faltar a palavra, classes específicas. Portanto, é muito bom, ok? Muito bom. O especial. Diminui dois cooldowns, ou melhor, dois turnos dos specials da equipa. Por um turno, os ataques normais do Zoro, apenas do Zoro, vão ignorar qualquer habilidade defensiva, portanto passam de defesas, barreiras, etc, etc. Dá 100 vezes o ataque dele em damage sem tipo, portanto em dano sem tipo para todos os inimigos que ignora habilidades defensivas e defesa. E por um turno, dá boost às orbs de Dex, ou aos characters Dex, dependente do total de dano que o mote vocês já receberam. Portanto, se for menos de 20 mil, dá orb aos decks, dá boost à orb dos decks de 2.5. Se for mais de 20 mil, dá boost à orb dos decks por 2.75, ok? Portanto, qualquer um deles é fenomenal. 2.5 já é muito bom, 2.75 ainda é melhor, obviamente. Portanto, aqui a única coisa que deixa um bocado mal é que só dá boost aos decks, ok? Portanto, se vocês tiverem outras personagens com outras cores, não vão levar o boost. Contudo, se vocês tiverem muitas decks, é capaz de valer a pena. Peço desculpa, foi o meu telefone que tremeu. Depois, Super Type, vocês têm que ter uma Yaori, Otoko, Luffy, Nami, Usopp, Sanji, Chopper, Robin, Franky ou Brook. Portanto, não é difícil todo, okay? Existem montes de Luffy's, existem montes de Namis, existem Sanji's também. Portanto, não há assim, não há de ser assim muito difícil de vocês fazerem, ou melhor, terem o Super Type. O Super Type dá 75 de dano a todos os inimigos, dá 75 do ataque dele de dano a todos os inimigos sem tipo, e por um turno dá boost à Color Affinity, à afinidade de cores de ataques normais de personagens Dex por 2 vezes, e torna os Dex Super Type. Portanto, outra vez, só dá a Dex, não dá aos outros. Se vocês tiverem outras cores, não recebem estes buffs. Contudo,
É muito bom, ok? Portanto, um turno de Affinity por duas vezes é muito bom. É muito bom mesmo. Vai brilhar em, por exemplo, Garb Challenges, como eu disse, em desafios que vocês precisam de decks e. Contudo, é muito bom, ok? É muito bom. Se vocês não têm o Super Type Kid, diria para vocês irem para o Zoro, porque, na minha opinião e a meu ver, o melhor capitão que existe neste momento para decks é o Kaido. Eu, por exemplo, não tenho o Super Type Kid, portanto, vou sem dúvida alguma puxar para este Zoro. Depois temos os dois Saber Deus que a crew vai tratar Orbs Dex como benéficas, o que é sempre bom, e ele próprio é imune a Special Rewind. Portanto, quando os inimigos recuam os vossos especiais, o Special do Zoro não é recuado. Depois, para o Limit Break, como eu disse, tem o Special Charge, dá menos 5 cooldown a ele no princípio da luta. Portanto, o segundo Limit Break é Enrage, que dá mais 300 de ataque a ele depois de levarem dano e reduz 3 turnos de. Como é que eu ia dizer isto? É aquele símbolo da mão vermelha para baixo, que é, reduz o dano que vocês recebem. É isso que eu queria dizer. Por 3 turnos também. Portanto, também é sempre bom. E o último break é o Orb Seal, como já tinha dito, que a nível 5 remove completamente o Orb Seal, que mais uma vez é fantástico. O suporte do Zoro. Uma vez na aventura, se vocês usarem um especial que o Zoro está a usar o suporte, portanto, a personagem que vocês estão a usar que tem o Zoro como suporte, se ela usar um especial que tira vida, que tira percentagem de vida ou que tira dano direto, ele dá boost às orbs de Dex, das personagens de Dex por 1.75. Portanto, outra vez, é muito bom. Tivemos agora a Flumpy há pouco tempo que faz o mesmo para Psy. E temos agora o Zoro que vai dar para Dex. Portanto, eu próprio como suporte também é bastante bom. Depois, Pyro Rumble, eu não vou falar nisto. E como vos disse, o Zoro é fenomenal, ok? Se vocês tiverem, na altura quando eu sair para o Google, se vocês tiverem gems aí à volta, puxem, ok? Puxem porque ele é muito bom. Mas se vocês não tiverem capitães Dex de jeito, como eu, portanto. E para além do mais, que é das minhas personagens favoritas no One Piece, se não a mais favorita, e é o Zoro. Pronto, basicamente é isso. Relativamente ao Kaido, temos aqui a arte dele, que também está fantástica, ok? Temos o Luffy aí no background. Isto foi quando o Luffy lutou com o Kaido no princípio. E depois, em relação aos stats do jogo, tem 4.902 de HP, quase 5.000. Tem 2058 de ataque, 3347 de recovery. É um Super Type Quick, Driven e Powerhouse. E tem o Special dele a 12 turnos. O Capitão, a habilidade de Capitão, dá boost aos Quick por 4.5. No turno que ele usa o Special, o ataque é por 5 vezes, é igual ao Roger, ok? Depois, personagens que não são Quick recebem 4 vezes, HP por 1.5, igual a Zoro. E quando o dano que vocês receberem for mais de 10 mil, ele. Espera aí que agora baralhei-me. Ah, ok. Vocês só podem usar o especial se receberem mais de 10 mil de dano. Ok, é isso. Isto está feito de maneira que é difícil. Portanto, vocês só podem usar o especial quando receberem mais de 10 mil de dano. O especial, por um turno, aplica duas vezes. Ou melhor, aquele debuff que eu falei há bocado de vocês receberem o dobro do dano, o Kaido aplica nos inimigos, ok? Portanto, isto é um novo buff que vocês vão receber e basicamente vai fazer com que vocês tirem mais dano, porque este dano nunca, este buff não existia antes, é a primeira vez que vai sair no jogo e vocês vão ter acesso a ele com o Kaido. Portanto, é um buff que vocês metem nos inimigos que faz com que todo o dano que vocês causam a eles, seja com ataques normais, seja com especiais, etc, etc, é dobrado, ok? Para além disso, dá 1 milhão de dano a um inimigo sem tipo e muda as orbs todas para matching orbs. E isto não muda bloco, ok? Portanto, só se vocês tiverem orbs normais, sem ser bloco, ele muda para type, para matching type. Super type condition é se vocês tiverem, vocês já podem ativar o super type se tiverem menos 50% de vida. E o super type é reduz 2 turnos de damage cap, que é o limite de dano. E de percentagem de dano nos inimigos dá 200 mil. Isso é 200 mil? Acho que é 200 mil de dano sem tipo a um inimigo.
e torna os Quick, as personagens Quick, em Super Type. O Saber 1 não pode ser blown away, portanto não pode ser retirado da luta eu próprio, e que no turno que eu uso ao especial, o ataque dele aumenta por 1.1, ok? Portanto, o Kaido é muito centrado nele, não tanto como uma personagem como o Blackbeard, mas é também um bocado. Os Mimic Breaks têm Orb Seal Reduction, que reduz 5 turnos de Orb Seal a nível 5. Tem Critical Hit, que a nível 5 tem 80% de chance de adicionar 8% de dano no final de cada Perfect. Não próprio, obviamente. E a última Limit Break é Enrage, que é igual ao Zoro. Mas a única diferença é que o Zoro aqui reduz 3 turnos de dano, de dobro de dano recebido, e o Kaido reduz 5. Como suporte, eu simplesmente adiciono 18% de ataque ao personagem suportada, que pode ser o King, o Queen ou o Jack. E depois temos aqui as habilidades de Pyro Rumble. Portanto, entre o Kaido e o Zoro, eu obviamente gosto bastante mais do Zoro. O Kaido, na minha opinião, é uma boa personagem, mas não é nada por aí além. Acho que para estas cores e para o que ele pode fazer, acho que existe mais e melhor. No entanto, não é uma má personagem, ok? Portanto, o Zoro e o Kaido vão vir na mesma Suga Fest, portanto vocês vão ter a oportunidade de tirar os dois quando eles chegarem ao Guba. Para Rare Recruits, temos o Kamazo. A arte também está muito boa, obviamente esta é na cena que ele está a lutar com o Zoro. O Stats tem 3000 de vida, 1521 de ataque, 295 de RCV, e o especial dele com o Limit Break vai baixar para 13 turnos. O tipo, ele é Driven Slasher, e depois como especial, o capitão não interessa, como especial ele vai ignorar habilidades defensivas dos inimigos e corta os inimigos, um inimigo por 20%, reduz 4 turnos de burn, reduz 4 turnos de defesa dos inimigos e por um turno dá lock na chain por 3 vezes, ok? Portanto, é bom, diria que é bom. Obviamente é ofensivo e defensivo ao mesmo tempo, reduz 2 debuffs e ainda mete a chain lock por 3 vezes. O Saber 50 ataca quick e ele próprio vai dar 2 vezes o dano a Dex Enemies, ok? Portanto, também é uma das coisas que é única nesta personagem. Ele vai dar o dobro de dano se for Dex. O Limit Break tem Critical Hit, 70% de chance de adicionar 7% de dano no final a cada Perfect a nível 5. E o segundo é igual ao Zoro, mas em vez de 300 só adiciona 150 de ataque a ele próprio, e em vez de 3 turnos reduz 2 turnos. O suporte reduz 5% de Dex Damage e dá 9% de ataque a Quick Characters. O segundo, temos aqui o Gyokomaru, a cena da ponte. Se vocês já viram o anime, vocês sabem o que é que eu estou a falar. Como especial, muda todas as orbes para a orb que ele tem, portanto, potencialmente, se vocês conseguirem conjugar bem o especial dele, conseguem ter full matching orbs. Reduz 3 turnos de despair, paralysis e attack down, muito bom. Reduz 5 turnos de limite de dano nos inimigos, portanto, 100% defensivo, ok? É muito bom, okay? Tirar 3 turnos de despair, paralysis e attack down, assim no topo da cabeça, pode ser usado em Garp Challenges e ainda tira 5 turnos de damage gap. Portanto, é muito bom e diria que, na minha opinião, é dos melhores recruits desta Suga Fest em específico. O Saber 1 fica com o Orb Dex, se eu tiver uma Orb Dex e acertar um Perfect, ficas com o Orb Dex e dá mais 50 de ataque a Dex. O Limit Break tem Orb Seal, que dá a nível 5, 5 turnos de AO próprio. E o Limit Break 2 é um Critical Hit, que tem 80% de chance de adicionar 8% de dano a AO próprio em cada Perfect. O suporte reduz 5% de Quick Damage e dá 13% de HP a um Dex Character. O último, a última personagem que temos aqui é Yaori, com o Toco aqui muito, muito fixe. Por 3 turnos dá heal de 8% do recovery da personagem no final do turno. Por 1 turno dá boost ao ataque de Dex e Quick por 1.75. Muda Block e Bad Way Matching para Matching. E ok. E se a vossa vida for tiver mais alta do que um certo ponto, previndo com que vocês não percam nesse turno, ok? Portanto, é basicamente a mesma coisa que o Bartolomeu, com o Legend Bartolomeu, mas aqui vocês têm que estar acima de uma certa percentagem de vida. É ofensivo, tem 1000 durante 3 turnos, não vai ser assim muito grande, dá boost ao ataque e é um Orb Shuffler. Não é dos melhores, acho que não vai ser muito usado. Contudo, se vocês tiverem a precisar de alguém que mude block e de ataque ao mesmo tempo,
Ela é sem dúvida a pessoa para ir. A Sabre 1 tem 30%, 30%, mais 30 de ataque HP e recovery para Dex e Quick Characters. E o Sabre 2 é quando o capitão é Dex ou Quick. A vossa equipa vai tratar Orbs Dex como beneficial. Portanto, é a mesma coisa que o Zoro. Primeiro Break tem Orb Seal, a nível 5 reduz 5 turnos. E o segundo é EO Block Reduction, que a nível 5 reduz 5 turnos de EO Block, que é aquele debuff que vocês recebem que não se podem curar, que a vossa vida fica acinzento. O suporte. Uma vez durante a aventura, se o suporte usar um especial que tire. Não é que tire, é que assim que o suporte usar um especial, seja o que for, portanto dá em qualquer especial, cura 2000, muda Bulky Battle Matching da personagem suportada para Matching e só dá no Zoro e na Otoko, ok? Portanto é bom, é único, garante com que vocês não tenham uma Matching slot, portanto pode ser significativo. E temos a Otoko, que vai ser uma Dex. O especial dela, desculpem, cura 20% da vossa vida máxima, reduz 3 turnos de Bind e Blindness, que é quando vocês ficam cegos, não veem os Perfects, e por um turno dá boost a afinidade de cores para normal attacks de Dex, de personagens Dex e Quick por 1.75. Sailor 1 dá mais 30 de HP, ataque e recovery para Dex e Quick, mesma coisa que esquece-me do nome dela, Yaori. E para o Sailor 2, quando o capitão for Dex ou Quick, vão tratar Quick como beneficial. Portanto, ela com a Yaori, vocês têm aí, só aí, com elas duas na vossa equipa, têm Dex e Quick benéficas se o vosso capitão for Dex. Portanto, obviamente, se vocês usarem ela com o Zoro, têm Dex e Quick sempre benéficas. A primeira mid-break é Orb Seal, igual a Yaori, e a segunda também é igual a Yaori. Portanto, é precisamente igual. O suporte é 5% de HP, ataque e recovery para Dex Characters. Portanto, é isso, malta. São estas as personagens que vão seguir nesta Sugar Fest. Como eu disse, de longe, o Zoro é a minha personagem favorita. Recruits. Acho o Gyokomaru o melhor de todos, ok? Sem dúvida alguma. A Yaori e a Otoko juntas também são interessantes, mas o Zoro é, sem dúvida, a personagem que mais vai dar que falar. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem aquele like se vocês ainda não fizeram. Subscrevam o canal para mais conteúdo de One Piece Treasure Cruise em português. E eu vejo-vos no próximo vídeo.